Thank you.
Olá, boa noite a todos. Obrigado demais por terem vindo, né? Que felicidade, né? Estar aqui hoje aqui na Escola de Música, junto a esses músicos maravilhosos. Essas duas músicas que a gente tocou fazem parte do meu primeiro disco. A gente não vai tocar tudo assim na ordem cronológica, mas esse primeiro disco para mim foi muito importante. É a descoberta, né? Você se descobre compositor. Eu, na verdade, eu coloco 30 anos de carreira como compositor, né? E em 93 eu fui para o Rio de Janeiro estudar arranjo, né? Entender um pouquinho mais sobre música. E desse curso eu comecei a compor com mais frequência. Eu compunha já um pouquinho antes. E desse ano de estudo que me veio assim a vontade, assim, sem parar de compor. Até hoje, né? Até hoje. Então essas duas músicas foram Graças a Deus, a primeira. Eu acho que essa aqui foi a primeira música que eu toquei, eu acho que foi a segunda composição que eu fiz. E por estar feliz, foi a segunda música. Agora a gente vai tocar a música chamada Unir, que é do último disco, gravada em 2012, em trio, na França, com baixo acústico, com baixo e percussão. E, na verdade, o nome dela era Irmão, porque meu irmão Carlos vivia insistindo para eu voltar a compor, né, quando eu voltei para cá, para Natal. E eu tinha resistência, né, a compor, a continuar a carreira e tal, então, tem que compor. E o primeiro título foi Irmão e depois passou a ser Unir, o nome da música, e depois virou o nome do disco. Então, vamos lá. Então, estou bem, eu pensei que me emocionar, vou deixar para o final. 13. Thank you.
a brisa, o canto das aves, o rio correndo, o sol das manhãs, a seiva, o mato, paisagem de tudo que é lindo e faz tudo azul. No reino de estrelas e mares, o sonho da vida num céu que se abriu pra ver passar você sorrindo. Lindo vai deslizando, vinda num bem querer, vi dançando um cometa com você. Feiticeiro, me conduz, me lança entre as estrelas pra eu morar na sua das aves, o rio correndo, o sol das manhãs, a seiva, o mato, paisagem de tudo que é lindo e faz tudo azul. No reino de estrelas e mares, o sonho da vida num céu que se abriu pra ver passar você sorrindo. Lindo vai deslizando, vinda num bem querer, vi dançando cometa com você. Coração feiticeiro, me conduz, me lança rente às estrelas pra eu morar na sua luz. Lindo vai deslizando, bem querer, vi dançando um cometa com você. Coração feiticeiro, me conduz, me lança rente às estrelas pra eu morar na sua. A gente está tocando agora a música do meu segundo disco, chamado A Nuvem e a Sede, e tem uma, a gente vai tocar agora uma música chamada Nos Caminhos de Tereza, que eu tive o prazer de ter cantando comigo no disco o grupo MPB4. Então vamos cantar, depois tem uma historinha na frente, que a próxima música é uma parceria minha com o Dmilton, mas vou explicar depois. Vamos lá, No Caminho de Tereza. Quero
ver no que vai dar. Quero ter certeza, vou correndo sem parar, no caminho que me leve até Teresa. Quero ver no que vai dar. Quero ter certeza, vou correndo sem parar, no caminho que me leve até Teresa. Em segredo minha luz, pelo sono da princesa, de mansinho estamos nos entregando à natureza, no amor de tons azuis, como os olhos de Teresa. Simples sempre vai chegar. Quero ver no que vai dar. Quero ter certeza, vou correndo sem parar, no caminho que me leve até Teresa. Quero ver no que vai dar. Quero ter certeza, vou correndo sem parar, no caminho que me leve até Teresa. Em segredo minha luz, pelo sono da princesa, de mansinho estamos nos entregando à natureza, no amor de tons azuis, como os olhos de Teresa. Simples sempre vai chegar, docemente me levar. Quando eu fui para o Rio, falei, em 93, e na primeira semana eu conheci, fui apresentado ao Miltinho do MPB4. E fiquei hospedado na casa de um músico que já tinha tocado com o grupo, né, com o MPB4. E eu fiz uma amizade muito rápido, assim, foi em, também a gente toca violão, compõe, e eu não sei explicar, né, essas coisas da vida. E eu sei que a gente, uma vez por mês eu estava lá, e depois ele me chamou para acompanhar ele no... Ele não tem só o trabalho dele do MPB4, né? Ele tem um trabalho solo muito bonito, músicas com Chico Buarque, tem aquela música, né? Amor que nunca cicatriza, ao menos ameniza a dor, e a vida não amenizou, que a Roberta Sá cantou e tudo. E tem tantas músicas bonitas do Miltinho, e era um prazer muito grande tocar com ele, e a gente acabou compondo uma música... Só a melodia, né? E a letra foi feita posteriormente por Luiz Carlos da Vila. Então vamos lá, a regra do jogo. E para isso eu vou chamar meu querido amigo, que não podia ter deixado de estar aqui hoje, Gilberto Cabral. Eu fiz pra você um bolero, um samba e um blues. Se você for amarelo, o que for azul, já deixei de lado a gandaia, mudei pra chuchu. Você minha seca, minha chuva, as mãos e o meu par de luvas. E se for preciso eu mudo até pra bangu. Embora sendo Botafogo, aceito o Fla-Flu, bebo todo o Guandu. Revivo o velho realejo,
festejo um pequeno hito. Nas eleições eu elejo o meu presidente em Seul. Vai ter goiabada com queijo, vai ter carne seca e tutu. Meu baião e o meu maracatu. E se você for, eu espero, tolero um rebu. Embora eterno careca, eu compro shampoo. Eu troco meu terno moderno com jeca tatu. Só olho pra velha viúva ao invés da mulata das curvas. E mesmo internacional, torço pro Paysandu. Aceito a regra do jogo, eu sei que é fogo, mas moro no iglu. Os corações sertanejos eu planto ardente no sul. E aqueles antigos bordejos, só vou se for sempre eu e tu. Se um gênio me der três desejos, meu prêmio está num baú do milênio de um. I love you. Corações sertanejos eu planto ardente no sul. E aqueles antigos bordejos, só você for sempre eu e tu. Se um gênio me der três desejos, meu prêmio está num baú do milênio de um. I love you. Gilberto Cabral. Tá, eu tenho que contar essas, eu vou contar as historinhas, né? É preciso mesmo. 30 anos, né? São 30 dias. Eu vou tentar ser breve. Eu quando fiz meu primeiro disco, Palmira, o disco Palmira tem um nome assim porque foi em homenagem à minha avó, que já faleceu, inclusive faleceu no mesmo ano, 93. Foi ela que conversou naquela época, né? A gente não fazia o que queria, né? Hoje faz, os jovens, né? Então, tudo tinha que pedir ao pai, né? Quanto mais para viajar, para morar no Rio de Janeiro, para estudar. E o pessoal não estava muito favorável, estava meio desconfiado, né? Se devia deixar ou não eu ir. E minha avó falou com minha mãe assim: minha filha, você acha que se ele quer estudar música? Será que ele gosta de música mesmo? Será que se ele for, ele vai estudar? Aí mamãe respondeu: eu acho que ele vai, ele gosta de música. Então deixa esse menino ir. E foi por ela, se eu não tivesse esse intermédio dela, possivelmente eu não teria ido. Mas não era só por isso, eu adorava minha avó, era um amor de pessoa, uns olhos bonitos. E, na verdade, quando ela faleceu também, foi nessa época aí que eu acabei construindo esse disco, e uma das músicas foi Palmira também. Mas a história que eu ia contar é outra. É o seguinte, eu fiz esse disco, e eu, em 93 eu gravei, em 94 eu compus, em 94 eu gravei, em 95 eu estava com o disco pronto já para lançar. E o Edu Lobo veio para cá, para Natal, para um projeto 6:30. E ele chegando aqui, eu de noite, sem brincadeira, eu tive aquele insight, né? O pessoal chama de insight. Vai deixar o disco com o Edu Lobo, vai mostrar o disco para ele. Eu peguei o disco, levei no camarim, todo mundo foi pedir autógrafo, né, para ele. Eu cheguei com o disco todo abusado. Entreguei o disco para ele, ele escutou o disco. E dois dias depois ele me ligou para aqui, para minha casa aqui em Natal. E dizendo que perguntando o que ele poderia fazer para me ajudar
na minha carreira. Naquela hora eu estava assim diante do gênio, né? Dos três desejos, né? Assim, só posso ter um. E aí eu pedi, não, já que você gostou do disco, escreve alguma coisa sobre o disco. Eu fiz um pedido possível, né? E ele de fato escreveu o prefácio e na contracapa do meu primeiro disco tem essa gentileza, essa generosidade do Edu. Então, tudo isso, eu prometi ao pessoal que ia ser rápido, não consigo. É, então, por isso, eu tenho que cantar uma música do Edu Lobo hoje. Tá? Eu não posso deixar de cantar. Então, vamos tocar aqui uma música dele, A Moça do Sonho, do Edu e do Chico Buarque. Súbito me encantou. A moça encontra a luz. Arrisquei perguntar quem és, mas fraquejou a voz. Sem jeito eu segurava a mão, como quem desatasse um nó. Toquei seu rosto sem pensar, e o rosto se desfez em pó. Por encanto voltou, cantando a meia voz. Súbito perguntei. Mas oscilou a luz. Fugia devagar de mim. E quando a segurei, gemeu. O seu vestido se partiu. E o rosto já não era o seu. Deve haver algum lugar, um confuso casarão, onde os sonhos serão reais e a vida não. Por ali reinaria meu bem. Com seus risos, seus ais, sua tez, e uma cama onde a noite sonhasse comigo, talvez. Um lugar deve existir, uma espécie de bazar. Onde os sonhos extraviados vão parar. Entre escadas que fogem dos pés e relógios que voltam para trás. Se eu pudesse encontrar meu amor, não voltava jamais. Bom, essa música que vou tocar agora chama-se Ao Longe o Bandolim e foi uma honra para mim muito grande porque o letrista dela é o Hermínio Belo de Carvalho. Então é uma
uma satisfação muito grande, né, ter um ser iluminado daquele na minha vida. Vamos lá. Lembrei de alguém que tocava um bandolim como jamais ouvi. Eram seus dedos um caramanchão chorando notas musicais que se entornavam pelo chão, formando sombras de cristais. E havia alguém que o ouvia como se ouvisse Deus tocando ali. E era tamanha sua emoção que as cordas do meu coração se retesavam e eu temi que elas fossem se partir. E de seus dedos as chuvas e ventos eram acalantos a nos ninar. Todas as forças dos elementos harmonizavam os movimentos, pareciam cataventos. E eram topázios, turquesas, rubis e turmalinas a refugir. E eram chorinhos e eram valsas e dos seus dedos miraculosos lapidavam cada som, pixinguinhas modulantes, nazarés apaziguando a dor. Seu bandolim, quem o escutou, jamais esquecerá. Era Jacó do bandolim, laiaraê. Agora eu quero chamar aqui para tocar comigo o meu grande amigo, músico inspiradíssimo, né? Fábio Presgrave. Essa é uma das músicas mais novas. E chama-se Luar no Potengi, e foi feita para ele, né? Ele merece. Thank you.
Eu disse a música é pequena, tem que fazer outra parte dele. Quem sabe uma sinfonia, né? Não. Tá, essa música aqui agora foi feita com meu grande, grande, grande amigo, charme maior das nossas vidas, Manassés Campos. Ah, o nome da música é O Bem Maior é a Vida. Encontrar uma saída é o segredo. Seguir sem medo nessa nau que não está vazia. Tem um vinho, tem um pão. Passa a noite, passa o dia. Seguimos juntos nessa estrada, nossa fé sempre abraçada ao futuro que está por vir. Ser amigo, ser irmão, ser a vida, ser canção, mesmo longe. Nessa terra tão bonita, o bem maior. A saída é o segredo. Vem, vamos seguir sem medo nessa nau que não está vazia. Tem o vinho, tem o pão. Passa a noite, passa o dia. Seguimos juntos nessa estrada, nossa fé sempre abraçada ao futuro que está por vir. Ser amigo, ser irmão, ser a vida, ser canção, mesmo longe. Manassés, para sempre. Nessa terra tão bonita, o bem maior é a vida. Nessa terra tão bonita, o bem maior é a vida. Vamos fazer agora uma canção, eu não podia deixar de fazer, uma canção com a minha amiga do Monte Belo. Nós somos parceiros há mais de 20 anos, e eu não conto, a gente não contabilizou não, mas deve ter umas 30 ou 40 músicas juntos. Então, vou fazer uma música chamada Bate Coração. Tá bom, né? Tá bom. Vamos lá. Um, dois, e pá. Okay.
dois, três, quatro. Écoute la fille, sentinelle étourdie, oiseau de nuit. Écoute la vie, épouse les courants de l'amour sans fin. Écoute la vie. Veille mon cœur, écoute la fille, sentinelle étourdie, oiseau de nuit. Écoute la vie, épouse les courants de l'amour sans fin. Écoute la vie. Bate, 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 coração. Ritmo amoroso, vermelho e azul do sangue. Oliveira. Bate, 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 coração. Ritmo amoroso, vermelho e azul do sangue. Quero ouvir teu canto, escondido pai. Na bateria, Silvio Franco. Bom, estamos chegando ao final. Bom, vamos tocar outra música chamada... Ah, não! Não é agora. Agora seria A Sede, não é isso? É A Sede, é porque tá aqui, não está na minha, porque eu toco sem a partitura, né? Então tá, vou tocar uma música que eu toquei. Eu toquei tem algum tempo em alguns festivais, e é uma música que eu gosto, chamada A Sede. O seu amor é o que me levará onde ninguém jamais espera. Vai recriar, sem perceber já floresceu. Não tenho medo de me apaixonar, mas teu cantar me faz tão seu que
que é fácil perceber que não há vida sem você. O seu amor é o que me faz crescer, me fez sonhar, traduz, viver. Temi a paz, não fui só seu, cheguei na luz, amor morreu. Volta, vem plantar a primavera, meu amor, a vida espera por nós dois, pra semear amanhecer essa chama que brotar na nova era, há de se espalhar na terra, coração vai renascer. Onde o rancor jamais espera, encantará, enluará os olhos meus. Não tenho medo de me apaixonar, mas seu cantar me faz tão seu, que é fácil de dizer que não há vida sem você. A sede se desfez tão bem, amor, a chuva quase se apagou, pra dar lugar a um beijo seu, em seu lugar, amor nasceu. Volta, vem plantar a primavera, meu amor, a vida espera por nós dois, pra semear amanhecer. Seja minha flor, o meu caminho, meu calor e o carinho, que eu retorno a você. Vamos tocar uma música agora chamada Vendo Melhor. A Vendo Melhor é o seguinte, é uma letra que eu gravei no meu disco, no segundo. Para vocês entenderem, eu falo do primeiro, o segundo, fiz três discos. O primeiro instrumental, gravado em 93, o segundo em 2000, onde eu canto 80% das músicas, e o terceiro, que é só instrumental de novo, onde eu canto só uma música. E nesse disco tinha uma parte da letra que eu não gostava muito. E a gente, de vez em quando, dá para conversar, né? Tem vezes que a gente escreve e que, no final, a gente... Eu, quando era mais novo, era menos exigente. Então, eu escrevia e queria que tudo tivesse perfeito, não queria mudar muito aquilo que eu escrevi. E depois a gente vai ficando maduro e fica olhando a letra e faz, rapaz, não está legal aquilo, não. E finalmente, eu mandei agora, recentemente, para um amigo meu chamado Márcio Faraco, que é um compositor brasileiro que mora na França, e mandei, Márcio, tem uma parte da letra que eu não gosto. E aí ele trocou e ficou uma beleza. Hoje eu canto agora com o maior prazer. Então, vamos tocar Vendo Melhor, de Sérgio Farias e Márcio Faraco.
Parece que o olho tá secando na janela, boca na botina, espinhaço na fivela. Parece engraçado, mas a vida na favela é coisa ruim. É de amargar, é pra fazer asa de anjo quebra nas antenas parabólicas da mãe miséria, que recebe as ondas exclusivas da assembleia e transmuta o pão em coisa de queimar ideia, que é pra respirar sem dor ou pelo menos enganar a vida, que tá muito boa pra quem mora em casa com mordomo, com capacho pra enxugar o suor do medonho, que faz farra em quem se julga dono do planeta. Camarada, vendo melhor, eu prefiro sarjeta. Ser gente, semente no asfalto, flagelo que brota, singelo rascunho de secando na janela, boca na botina, espinhaço na fivela. Parece engraçado, mas a vida na favela é coisa ruim. É de amargar, é pra fazer asa de anjo quebra nas antenas parabólicas da mãe miséria, que recebe as ondas exclusivas da assembleia e transmuta o pão em coisa de queimar ideia, que é pra respirar sem dor, pelo menos enganar a vida, que tá muito pra quem mora em casa com mordomo, com capacho pra enxugar o suor do medonho, que faz farra em quem se julga dono do planeta. Camarada, vendo melhor, eu prefiro sarjeta. Ser gente, semente no asfalto, flagelo que brota, singelo rascunho de Deus. Obrigado, Márcio. Bom, vamos fazer os agradecimentos, que é muito importante, porque a gente não chega aqui sozinho, né? Aliás, na vida, em nenhum lugar a gente chega sozinho. E como seria ruim se a gente estivesse sozinho, né? Então, os agradecimentos à Escola de Música do UFRN, o apoio cultural do Sistema Fé Comércio, RN, por meio do SESC RN, muito obrigado. Rasbun Construtora, Restaurante Taba de Carne e Cozinharia. Eu brinquei aqui porque eu sou amigo da maioria das pessoas, né? E com. Então, temos. Eu prometi que ia fazer isso, tem que fazer. Porque são dois restaurantes, né? Aí metade aqui vai para o Taba de Carne e metade para a Cozinharia, para ficar igual. Bom, tem uma ficha técnica. Tem iluminação, Rogério Ferraz. Palma para o Rogério. Isso é um. É uma elegância, né? Meu Deus. Obrigado, Rogério. Viu? Que lindo. O som do Iago Marques. Iago, sem palavras. Transmissão, querido Ives Felipe, conheci hoje. Que coisa maravilhosa. Obrigado, Ives. Um amor de pessoa. Filmagem, Roberto Fernandes, Betinho. Não é? Tem a preparação vocal com a Elimara Medeiros. Fantástica, fantástica.
A produção de Ricardo Menezes e Didi Avelino, né? São meus anjos da guarda. Esse aí não vive sem. E Jefferson, obrigado, Jefferson, que fez toda essa. Jefferson está em toda parte, né, não? Tá. E lógico, né? Aí vem a parte a principal, né? Então, sem Deus, o que é que a gente faz na vida? Nada, né? Tudo, esse momento, todos os momentos da nossa vida, Deus está em tudo. E Ele está sempre presente comigo, desde pequenininho. Eu sempre notei Ele e converso com Ele todos os dias. E essas músicas vêm dEle, né? Na verdade, a gente vem dessa coisa maior, a gente não sabe de onde vem. Então, eu não posso começar um agradecimento assim, desse lado, dessa linhagem assim, espiritual, sem começar com Ele, meu querido amigo. E meu irmão Carlos está aí. Vai lá, Carlinhos, cadê você? Carlinhos é um anjo da guarda, né? Está aí desde pequenininho, né? Eu fico dizendo que eu quero ser como ele, mas é difícil, viu? O modelo está lá em cima. Então, temos aí meu filho, meus filhos lindos, Francisco e Paulinho. Francisco não pôde vir hoje, mas Paulinho veio. Paulo, né? Agora é Paulo. Meu filho, eu te amo, viu? Essas aqui são coisas lindas da minha vida. E minha mãe e meu pai, Guacira e José Miranda. Né? Como é que a gente começa e a gente vive? Tudo que a gente faz é com esse carinho do nascimento, do amor entre os dois. Né? E a gente, na verdade, é tudo isso. Né? A gente não pode esquecer nunca, né, de onde a gente veio, nossos ancestrais e tudo. E eles foram modelos, assim, faróis para mim, fantásticos. Agradecer aos meus amigos que estão aqui. Palmas para os meus amigos todos presentes. Né? Minha família também, né, presente, né? E obrigado por todos que vieram para me conhecer, que não conheciam ainda o meu trabalho. E a gente vai terminar o show agora com Mandjaz. Gugel. Thank you.
no baixo acústico, Ayrton Guimarães. Essa plateia está batizada. Espalhar pro meu país na firmeza do cantar, que no dia em que tudo acabar, sertanejo vai estar lá esperando por você. Nuvem cheia vai chegar. Entender com São José, tanta
crença, na coragem segue um homem em pé, esperando a vontade do Senhor de Nazaré. Vida de sertão é nascer, pra plantar o que crescer, e cantar como puder, e sofrer por Pai do céu. Se eu pudesse eu vivia por lá, mas eu tenho que ficar e espalhar pro meu país na firmeza do cantar. No dia em que tudo acabar, sertanejo vai tá lá esperando por você. Nuvem cheia vai chegar. Obrigado, obrigado por tudo. Obrigado por vocês terem vindo. Eu queria só chamar o Fábio Presgrave para tirar uma foto aqui, Fabinho. Vamos lá. Pequeno Fábio, né? O Betinho, vem tirar uma foto com a gente? O Betinho está por aqui já. Gilberto? Palmas para o Fábio, para o Gilberto. Tira uma de lá para cá, uma daqui para lá. Betinho, obrigado, viu? Trocar lente. Juntar mais, não? É a direção, deixa eu trazer esse vídeo. Agora acabou, né? Coisa linda. Ai. Quem é? Rapaz, vocês fizeram um espetáculo, viu? Porque o público foi ruim. Tocou meu coração. Tá bem. Vem de lá para cá, vamos lá. Eita. Vamos de lá para cá, agora de lá para cá. Vamos de lá para cá. Tem que ser eles, né? Que senão não tem graça. Obrigado, boa noite. Atenção, meus amigos, vou desplugar, viu? Avisei.